vai ficar com dinheiro para vender com o fio do outro. Pessoal, estamos aqui, pessoal, com mais um vídeo para você, em um lugar diferente, como prometido para vocês. Não é isso, Samuel? E aí? É isso aí. Hoje nós estamos na cidade de Bezerro, município de Pernambuco, para levar mais uma feira para você. Olha aí, pessoal. Estamos aqui na terra do Papangu, rapaz. Bezerro fica localizado entre Gravatá e Caruaru. Aqui, essa feira aqui. Eita, rapaz. É pela primeira vez que eu venho aqui. E você que está pela primeira vez aqui nas nossas aventuras, seja bem-vindo. E você que já conhece as nossas aventuras, já sabe que vai ser top. Interessante aqui é o açougue, pessoal. Vocês gostam de ver as carnes aqui, né? Então nós vamos mostrar o açougue público aqui, ou seja, mercado da carne. E aqui a gente já dá um giro, já mostra para vocês. Hoje é dia 21 de agosto de 2021, né, Samuel? Olha aí, Samuel. Vai ter o que hoje? Abraço. Vai ter abraço? É. Eita, rapaz. Os principais comentaristas vão estar. Também, né? Isso. Olha aí, pessoal. E aqui, ó, vamos mostrar o que é de tradição, o que é de cultura. Mais uma cultura e mais uma tradição em um lugar diferente. E aqui, ó, já tá o patrão forte aqui. José. Patrão forte, José, tá vendendo aqui uma macaxeirazinha, né, José? Muito bem. E aí, como é que tá as coisas hoje aqui? Tá na paz do santo, né? Gente bonita, gente feita, tá tudo misturado. Não dá nem pra separar. É, né? E a gente só sabe o povo bonito e feio quando tá na feira. Eita, né? Rapaz. Tem cada um que chega da agonia, ó, a mulher já fazendo mungonga pro meu lado. Que é, rapaz. Por isso que ela tá achando ruim. Olha aí, pessoal. Eu tô até macaxeando feio, mas bonito não. Ô, seu José, tá quanto aqui a sua macaxeira? 1,3 kg, 2,5 kg. 1,3 kg. Também. Esse é o... É o cará São Tomé. Cará São Tomé. R$2 o quilo, é. E tem banana com força, né? Banana tem todo preço. Todo quatro preço. R$4, R$3 a palma. Quais as qualidades de banana que o senhor tem aqui? Essa é anão. Anão. Prata. Tá de quanto a briga. Palma da anão? Essa aí é R$4. R$4. É. Essa daqui? 3. A prata, né? É, prata. Banana prata. Ela é comprida. Comprida. A de cozinhar, tá quanto? A comprida é 50 centavos a unidade. 50 centavos a unidade. Seu José, uma ótima feira pro senhor. Obrigado, igualmente. Um abraço do Xavier. E apoio. Olha, pessoal, feijão verde aqui, rapaz, tem com força, rapaz. Aqui tem bonança também, tem riqueza, rapaz. Como a gente sempre mostra, né, as riquezas aqui do nosso Nordeste, o nosso trabalho é assim, divulgar a cultura, a tradição aqui, pessoal. Ó, milho, aqui tem um milho maduro, outros conhecem por milho verde. Bacana demais, olha cada molde de feijão maduro ali, ó. Jirimu, ó. Rapaz, aqui essa feira vocês vão ver o que é interessante aqui, pessoal. Que top. Olha aí, ó, descascando, rapaz, um milhozinho aqui, ó, maduro na hora aqui, ó. Eita, rapaz. Bom dia, tudo bom? Tudo. Tá quanto o milho maduro? É. Tá quanto? Tá 6 por 5. 6 por 5. 6 por 5 aqui. E tem abacaxi com força ali também, ó. É. Quanto? O abacaxi. Diga, meu velho. Pescar. O abacaxi é 4 por 5. É 4 por 5. 4 por 5, né? É. Olha aí, ó. Agricultor forte aqui trabalhando aqui na feira, né, amigo? Isso. Olha, jirimu aqui, ó. E aqui é assim, pessoal. A gente mostra aqui as tradições dos agricultores aqui, ó. Olha o feijão maduro aqui, ó. Feijãozinho preto. 5. Bom dia, patrão. Tudo bom? É, 4 por 5. Opa, meu velho. Tudo bom, né? Tudo bom, meu velho. Tá quanto o feijão? É, 10. R$10 o quilo, né? O quilo. De boiadinho assim na feira aí, ó. De boiadinho na hora, testado. Testado. Beleza, meu querido. Beleza, meu velho. Tchau, viu? Ótima feira pra vocês. Beleza? Vai dar o quilo. Ó, só tá de boiando aí, o um feijãozinho de corda, rapaz. É, eu também. Aqui, ó, como é o nome do senhor? Como é seu nome? Manuel. Seu Manuel, tudo bom, seu Manuel? É um prazer estar aqui pela primeira vez nessa feira, seu Manuel. O senhor? Mostrando a cultura aqui. Isso aí. Do nosso Nordeste pernambucano, né? Exatamente. Olha aí, ó. Exatamente. Que maravilha. Aqui tem fava também, né? Tem fava. Tá quanto o quilo da fava? A fava é 12 quilos. 12 o quilo. E o de corda? Beleza, meu velho. 10, né? Tenha paciência. Obrigado, seu Manuel. Nada, ótimo trabalho pro senhor, pra todo mundo aí, viu? Vai com Deus, meu amigo. Rapaz,
Que maravilha. Como sempre, né, pessoal? As feiras nos surpreendem. E essa feira aqui, pessoal, vocês vão ver que é muito grande. Não vai dar pra gente gravar tudo hoje, mas a gente vamos estar vindo aqui mais vezes. Essa é a primeira vez. Vocês sabem que a gente, quando vai para um lugar, a gente sempre volta, né, pessoal? O açougue fica ali, ó. Ali na frente, ali. A gente vai adentrar depois. A gente vamos mostrar, tudo bom? Primeiro, ó, aqui de Bueno, mais feijão aqui, o pessoal aqui, ó. Bastante simpático, tudo bom? 13 reais o quilo. Como é o nome do senhor? Vinho. Seuzinho, o senhor é daqui mesmo? Sou de aqui mesmo. Da terra do Papangu, não é isso? Terra do Papangu. Rapaz, quais são os pontos turísticos daqui? Ué, Serra Negra. Serra Negra, tem o que lá de... Várias coisas boas lá. Tem biológico lá. Biológico. Turismo. Turismo. Tudo é lá. Tudo é lá, né? Serra Negra. Serra Negra. Venha conhecer Serra Negra que você vai ver o que é de bom melhor. Que não vai se arrepender, né? É. E é altitude do mar, viu? Ah, é. Altitude do mar. Acima, bem acima, né? É. Mas, ó, olha, é um prazer, viu? Obrigado. Beleza? Meu nome se chama Zinho do Povo. Seuzinho do? Do Povo. Do Povo, Seuzinho, foi um prazer, Seuzinho. Olha aí, ó. Beleza. Olha aí, o povo bastante receptivo, né? Como sempre, a gente às vezes encontra alguns que não são, mas graças a Deus até aqui, né? Por isso é assim, os nossos vídeos é natural. Aí vocês veem aqui o que é bom, o que é ruim, né? Tem de tudo, né, pessoal? Mas a gente procura mostrar... as coisas boas, né? E aqui, pessoal, ó, tem pinha, rapaz, aqui, ó. Pinha, mais feijão, mas pense numa fartura aqui. Bom dia, tudo bom? Olha aí, ó, uma fartura maravilhosa aqui no nosso Nordeste, não é isso? Uhum. Como é o nome da senhora? Maria. Dona Maria, Dona Maria, agricultora forte aqui também, ó. De Bueno, feijãozinho. Dona Maria, uma ótima feira pra senhora, viu? Vamos lá, ó. E é assim, pessoal, olha, queijo aqui, ó, bolinho de goma ali, ó, manteiga. Aqui é assim, pessoal, você não pode vir pra cá, mas a gente leva a feira até você. Mandamos um abraço para todos aí do Japão, que está nos acompanhando, Japão, Estados Unidos, Moçambique, rapaz, na África também os nossos vídeos, e está chegando aí, né? Bacana demais. As pessoas estão compartilhando também, né? Olha, aqui é galinha, aqui, ó. Aqui é no... As pessoas, pessoal, estão compartilhando. Muito obrigado por compartilhar. Muitas pessoas nos ajudando, né? Nos apoiando aí. Olha, que é galinha aqui, ó. Aqui é assim, pessoal. Às vezes você diz, não, aqui na nossa região não pode vender assim. Aqui, se vendesse assim, a polícia aqui prendia tanto a mercadoria como punia aqui os vendedores. Mas aqui, pessoal, não é assim. Quero que vocês entendam que aqui é assim por conta de tradição. Aqui é a tradição que é desse jeito. Vamos subir aqui, ó, a feira. Tem várias entradas aqui, pessoal. Se não tiver cuidado, se perde. Aí a gente vai subir nessa rua, tipo um beco, ó. Tipo um beco aqui. Tem mais carne de galinha aqui. Bom dia, tudo bom? E aqui é o seguinte... Você compra a galinha, tá quanto o quilo da galinha? 13 reais. Você compra a galinha e aqui ao lado você já leva o tempero para temperar a galinha. Olha aí, o amigo. Tudo bom, amigo? Como é seu nome? Wilton. Wilton do tempero. Não é isso? Wilson. Wilton. Olha aí, ó. Bacana demais. Tá quanto o preço do cominho? Dois. E de um real. 50 centavos. Tem de 50 centavos também aqui, ó. Colorau também. O mesmo preço também. A bolsona de alho assim. Dois reais. De um real também. Beleza, meu querido. Foi um prazer, viu? E o rapaz da galinha tá aqui. Foi um prazer, meu querido, também. E aqui tem aquela... É a massa ou a goma? É a goma e tem a massa. Tem a goma e tem a massa da... A goma é pra fazer a tapioca, né? E a massa pra fazer o bolo. Tá quanto pacotinho assim? Seis reais. Beleza. Um ótimo trabalho pro senhor, viu? Eu também. Olha, verdinho aqui, alface. Tá quanto a alface? Dois. Dois reais. Quanto? Também. Também. Cebola verde?
R$1. Muita coisa bacana aqui, ó. Tudo natural, tudo fresquinho, né? Tem jirimum ali, tem quiabo. Obrigado, viu? Muito bom. Vamos lá, ó. Mostrando o povo aí, um povo pacato, um povo abençoado aqui dessa região aqui nordeste do nosso Pernambuco. E aqui você, como sempre, vai se deliciando aqui com os bolos, ó. Olha que é bolo. Muito bom mesmo. A tradicional mata fome não pode faltar, né? Rapaz, bolinho de saia, muito bom. Top, top mesmo. Muito bom. Ótima feira pra senhora, viu? Vamos dar o giro por aqui. Hoje tá um dia ensolarado. Como vocês sempre observaram nossos vídeos, sempre com chuva, né, nas feiras. Mas hoje, graças a Deus, tá um dia bem enxuto, né? É, lembrando que essa feira é realizada todos os sábados, pessoal. Vamos dando continuidade aqui. Aqui tem a tradicional castanha de caju, a gente sempre mostra. E também tem a farinha de... Farinha de milho. De milho e de castanha também, né? Essa daí. Olha aí, farinha de milho tá quanto? Tá de R$8. R$8. E a... de dois, de quatro. Tem de, a partir de R$2, né? R$1. E R$1 tem? Tem também. Bacana. Tem também a farinha da castanha. Castanha moída pura mesmo. Olha, pura mesmo, né? R$3. Olha aí, para as pessoas que quiserem fazer alguma receita, já leva ela já. Isso mesmo. Né? Prontinha. Essa tá de? R$3. R$3. R$5. E essa é a castanha do Pará. Não é isso? Tá de 10 reais aí. 10 reais. Isso, essa aqui é a caixinha mais saudável que tem, né? Essa aqui é 5. 10. 10. 5 a menor. Ah, 5 a menor aqui, pessoal. E tem caixinha de caju assim por? 10 reais. 10 reais, ó. Coisa boa, rapaz. Muito bom. Ótima feira pro senhor, viu? Bom trabalho. Igualmente. Olha, pessoal, aqui. Vamos mostrando. Rapaz, o negócio aqui esquentou o clima, viu? Enquanto vocês estão aí no sul do país aí, né? É, muitos lugares, né, Samuel? Que o pessoal fala aí. É, sudeste também. Olha o candeeiro. Rapaz, aí as pessoas estão dizendo. Xavier, rapaz. Vocês estão fazendo... Né, Samuel? A gente voltar no tempo, rapaz. Mostrando aí essas coisas antigas, candeeiro, ó, o candeeiro, cabaça. Você lembra da cabacinha? Ó. Aqui o nosso canal é assim, pessoal, tá vendo? Pra você matar a saudade mesmo. Tem também o tradicional chapéu de palha. Aqui, a vassoura de palha. E o jatobá, né? O jatobá, né? É. Isso é muito utilizado pra fazer remédio, né? É. Olha, tem também a... Não pode faltar. A pimenta. A pimentinha, não é isso? Passar na galinha capoeira. Botar na... Eita, isso é bom demais. Eita, vamos mostrar. O senhor vai comer com galinha capoeira, não é isso? É, com galinha capoeira. É bom demais, rapaz. Serra Negra. Serra Negra. Serra abençoada de Deus e de todos a gente, né? É uma maravilha. Como é o nome do senhor? Giselde. Seu Giselde. É um prazer, seu Giselde. Meu. Eu fiz 69 anos. Eita, rapaz. O pé de completar os 70, né? Parabéns. Muito obrigado. Que o senhor dê muitos anos de vida ao senhor. E a você também. E a toda a sua família. E ao seu trabalho. É uma benção. Obrigado. Deus iluminou. Pra você estar de banca em banca mostrando o que é tradição. Verdade, né? Tradição, né? Tradição. Tradição e a cultura aqui do povo nordestino. Obrigado mesmo, viu? Aí, aqui é o tal do cabaço. Né? Ah, o cabaço era... É coisa que é difícil, né? Muito utilizado pra que esse cabaço? Isso é pra botar mantimento, né? É o tal da poiva. Da poiva, chumbo. Né? Hoje, hoje não pode mais, não né? Não pode mais. Tá não pode mais. É. E o candeeiro? Lembra do... O candeeiro... É... Aqui, ó. Isso era a energia da Serra Negra de todos os cantos, né? Eita, rapaz. Não tinha energia nesse tempo. Não enchia o dia com os buracos da evento, os olhos, as crianças, só era fumaça. E era quando tinha saúde, viu? E era o tempo de saúde, né, rapaz? Saúde. Era verdade. Hoje é tudo a sobre do veneno, né? No veneno. A tudo... verdura é tudo no veneno. Tudo acaba no veneno. Na saúde do agricultor, né? Verdade. De tudo. Foi beleza, foi um prazer, viu? Ótima feira pro senhor. Deus abençoe. E a gente continua, pessoal, aqui, né? Viu? Pessoas simpáticas.
E aí, patrão, tudo aí, bem? Tá no caso, tá tudo bom? Na benção, né? Cafézinho, tá. Eita, maravilha. Mas não é gostoso. Vem por aí, mas é gostoso. Ainda aqui é eu, viu? Mas é gostoso. É um... Mas o, é gostoso. O mané gostoso. É, isso é um antigo do começo. É um antigo, né? Tem como mostrar como é que ele funciona. Aqui, aqui. O povo vê. É pra você ver aqui. Pronto. O mané é gostoso, rapaz. Isso faz tempo que eu vi. Rapaz, pula, mané. Pula, denguço. Pula, mané. Mané gostoso. Essa moda é bonita. Pula, mané. Pula, denguço. Pula, mané. Mané gostoso. Isso é bom. É o brinquedo das crianças quando era do tempo antigo. Eita, não, hoje... Agora não, agora a gente acha só zap. Celular, né? É, celular. Agora aqui não, aqui é antigo na área. Rapaz. É, mano, é gostoso. Que bacana. Quem tem aqui é eu mesmo, viu? É uma maravilha, viu? Como é o nome do senhor? É Jailson do Alho. Seu Jailson do Alho, é um prazer, seu Jailson. Valeu mesmo, de coração. Muito obrigado, muito obrigado pela sua simpatia. Bola de gude também, bola de gude aqui ainda, que eu esqueci de dar. Tem, né? Bola de gude, pessoal. É o brinquedo das crianças antigamente. Eita, rapaz. Olha aqui, ó. E aí, olha. Bolinha de gude, ó. Olha aí, meu irmão. Olha o barulho, pessoal. Das antigas aí. Ó, da bolinha de gude. Mundo, bola de gude. Muito bacana demais. É, pessoal. É. Hoje ninguém quer brincar mais com isso, mais não. Quer não, quer não. Quer não. As crianças se reuniam, faziam o triângulo. Isso. Fazia o pão, né? Era, marcava um ensino pra ficar de longe pra jogar, pra depois ir pra lá pra... Era. A brincadeira certa. Verdade. E uma coisa que eu tô achando interessante... É que tem a tradicional baleadeira também, tem, né? Também. Baleadeira também. Baleadeira, tem ratoeira. Ratoeira? Ratoeira, sim. Pegar ratinho, é bom. É ratoeira, olha, pessoal. Cachimbo, cachimbo. Sim, o cachimbo, olha. Pega o cachimbo aí, ó. Eita. Novidade, novidade o cachimbo. Olha aí, ó. É. Tá vendo aí? Lembra do seu avô, da sua avó, seus ancestrais, pessoais, olha. Que usava esse cachimbo. Muito bom, muito bom. Também pra mandar o e aqui, rapaz, a rapadura é? Rapadura de engenho. Olha aí, você rapadura. Pediu e aqui não mostrou. Rapadura de engenho. Rapadura de engenho, tá quanto? R$2. R$2. É. E também o tradicional, isso aqui é isso, antigo. É antigo também. Esse olha aqui, ó. Aqui o outro chama faceta. Esse aqui é o pinhão, o primeiro que apareceu no mundo também. É o primeiro, né? Faceta, isso aí. Rapaz, conheci também por chupetinha. É chupetinha, cachimbo. Tem cachimbo também aqui. Tem? Também sou meu filho, tem cachimbo. Aqui, tem o cachimbo. Olha aí mesmo. Cachimbo de pinhão. Que interessante, rapaz. Cachimbo de pinhão. É antigo na área também, viu? Beleza. Você é. Olha, nós vamos agradecendo ao valeu senhor. Valeu mesmo, de coração. Viu? Saúde a você e paz. Amém. Amém. Ótima feira pro senhor. Amém. Se Deus quiser. Vamos lá, pessoal. Ó. Tá vendo, pessoal? Por isso que. Esse é um cultivo. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, você se inscreva aí no nosso canal. É onde nós estamos mostrando a cultura, né? As tradições das feiras aqui do nosso Nordeste. Olha, as feiras seguem por ali. Ela vem descendo por aqui, ó. Lembrando que vai ter os abraços, viu, pessoal? Tem muito abraço aí. No último vídeo de Cachoeirinha, rapaz, vocês viram, rapaz. Aquela feira de Cachoeirinha. Olha, mais feijão maduro aqui, fava. Tem caju. Tá quanto o caju, bom dia? Bom dia, R$1. R$1. Eita, caju bonito. Esse tá bonito de verdade. E a laranja é boa, ó. É. Essa apocã, né? É. Tá quanto a apocã? 3x2. 3x2. Obrigado, viu? Ótima feira pra vocês. Obrigado. Vamos lá. Com o nosso trabalho aqui. Rapaz, é pra você se perder aqui nessa feira. Ó, tem mais feijão, jirimum, macaxeira. O pessoal passando, fazendo suas compras. A carixinha tá demais, viu? Olha aqui, ó. Pelo centro de Cristo, dá na areia. Enquanto a senhora tá achando, como é o nome da senhora? Neuza. Neuza. Dona Neuza, enquanto a senhora tá achando caro, muitas pessoas lá do outro lado estão dizendo, mas rapaz, como é barato aí. Porque às vezes aqui a gente, não valoriza o nosso Nordeste, né? Mas olha aqui, ó. Que bacana, R$3. E quanto aqui é R$3, vocês que estão aí do outro lado estão sabendo. Sabe o que eu estou dizendo? Enquanto aqui é R$3, lá do outro lado, veja aí quanto é. 1 quilo de cebola, isso, Samuel. Por R$3. Aqui tem até de R$2,50. Batatinha R$3,50. Tomate R$3,50 o quilo. Vocês analisam aí. Pra vocês verem que às vezes as pessoas estão na bênção e às vezes reclama. Quantas pessoas, né? Reclama de barriga cheia. Mas é assim mesmo, né, pessoal? Dizendo que tá caro.
Sabemos que o salário mínimo é muito pouco, né? Ó, muita galinha aqui, ó. Aqui é assim, é tudo céu aberto. Eita, aí você pode até estar dizendo, mas também uma pessoa dessa, se tivesse aqui, era bom que tivesse aqui, né? Olha, aqui tem a tapioca aqui, ó. Tapiocazinha. Bom dia, amigo, tudo bom? Bom dia. Essa é a goma? É, goma natural, boa aqui. Naturalzinha aí, ó. Diretamente lá na casa de farinha. Direto da casa de farinha, né? Diretamente da casa de farinha aqui. Rapaz, vocês mesmos que produzem essa, essa massinha aí. Como é teu nome? Sandoval. Sandoval, olha, Sandoval tá na telinha do YouTube, pessoal. Vocês estão vendo aqui mais uma tradição aqui, ó. É. Rapaz, aí vocês plantam a mandioca, né? Que é feito da mandioca. Planta e colhe. Rapaz, é um processo grande, viu? Grande. Tá vendo aí, pessoal? O trabalhador aqui, ó. Trabalhando aqui na feira. Cupira. É de cupira você, né? Cupira. Que bacana. E a tapioca, tem pronta? Tem. Faz na hora, né? Tô vendo que ali... Tá desocupado, mas é quanto a tapioca? R$2. R$2, né? Beiju. R$1,50. É o tradicional. Tradicional. Beleza, meu querido. Nós vamos agradecendo a você, uma ótima feira pra você, viu? Então, beleza, meu querido. E a gente vai seguindo. Olha ali, ó. A feira continua naquele beco ali, ó. Rapaz, é muito grande aqui. Aqui tem um hortifruti aqui, ó. Hortifruti frigorífico. É, rapaz. Rapaz, eu vou pedir pra você, que é muito importante, não esquece de deixar aquele sinal positivo. Olha que é balde aqui, ó. Bacia, bacia, né? Balde é lá do outro lado. Samuel até riu de mim. Eita, Samuel. Tem muita gente, né, Samuel, aí nos interagindo, tu tá sempre respondendo os comentários, né, Samuel? Samuel vai... Nós vai mostrar o açougue, que é muito diferente. Olha a bolacha. O açougue, que é muito diferente, rapaz, aí. Mandaram procurar mel. Disseram, Xavier, se encontra mel por aí? Nessa feira tem mel? Aqui... Em Bezerros tem, pessoal. Ali, ó, é a parte de roupas, sandálias, chapéus. A gente não vai pra lá hoje, pessoal. Vamos deixar pra outro dia. Eu vou mostrar o mel aqui. Tem mel, tem bolo, pé de moleque. Bom dia. Bom dia. Tudo bom? Tá quanto mel? Mel italiano. Tá quanto, amiga? É, pessoal, ela tá aqui ocupada. Não vamos atrapalhar. Vamos dar um giro por aqui enquanto ela... Nosso trabalho é assim, a gente não procura não ocupar as pessoas. Mas vocês observaram, tem mel, é ali tem bolo, ó. Italiana. Tá quanto? É R$12. R$12, pessoal. É o mel de italiano. Esse é o original da abelha, né? Olha aí, ó. E aqui que bolo é esse? É o Barra Branca. É o Barra Branca, R$9. 9 quilos. Pé de moleque. Pezinho. Olha, pé de moleque aí, ó. Quanto? R$3. Muito bom. Pode mostrar a senhora? Posso mostrar a senhora? Como é seu nome? Aparecida. Dona Aparecida. Também tem goma, né? Goma, temos massa para bolo, pé de moleque. Isso, olha aí. Quem quiser, ó, procura aqui, dona Aparecida. E tem também aqui o tradicional mata fome, né? É. E a rapadura, rapaz. Nego bom também, ó. Isso. Olha o nego bom. Nego bom, rapaz. Isso aqui é doce, que é uma beleza. Tem ali, ó, o bolinho de goma. Muito bom, olha, muito obrigado pela simpatia, um ótimo trabalho para vocês. Obrigado. Olha. Olha, pessoal, como é a feira aqui, ó. A feira continua por aqui. E a gente vai por aqui, né, Samuel? É por aqui mesmo, né, Samuel? Casca de pau aqui para fazer. Olha aí, ó. Para fazer aquele remédio natural, né? Bom dia. Qual os tipos de casca de pau que a senhora tem aqui?
É o tipo de cascupó, tem aroeira. Aroeira. Baibatenó. Quixaba. Quixaba. Bodarco. Bodarco roxo. Bodarco roxo. Tem cedro. Cedro. Caju, eu já falei, não foi? Caju também, né? Caju roxo, né? É. Mulugu, esse é o mulugu. Angico. Angico. Cedro. Não sei se já falei. Já. É muita variedade, né? É a como isso aqui? Dá R$2. Olha aí, ó. Aqui tem bastante coisa para fazer remédio. Esse é o gengibre. É, gengibre romã. Serve para quê o gengibre? Para fazer remédio, tá no suco. É. Colônia. Muito bom. Pronto. Olha o pessoal, a clientela chegando. Não vamos atrapalhar a senhora. Obrigado pela atenção, viu? Vamos lá. Tem mais bolo aqui, ó. Ó, que delícia. Sim, Samuel tá dizendo que gengibre é bom pra garganta. Você que tá com a garganta ruim, né, Samuel? Olha aqui, ó. Vamos continuando. Que feira, rapaz. Olha aí, ó. E você vai matando a saudade do povo. A gente manda um abraço a todos. Como é que se chama, Samuel? É bezerrense, é? É os bezerrense. Todos os bezerrense. Um abraço para todos vocês conterrâneos. Você, rapaz, olha que delícia aqui, ó. Aqui é a carne de charque. Todos os bezerrenses. Daqui a pouco o Samuel vai mandar os abraços aí para você que pediu. Olha, charque aqui. Já tem um preço. Que bacana, rapaz, aqui, ó. Charque aqui é R$43. R$42. A melhor da cidade. Só coisa boa, né, amigo? Olha que bacana. Tem de 40, tem de 39, 38, tem até de 35 lá na frente. Olha aí, pessoal, como é o sistema aí, pessoal. Eita, vamos seguindo aqui. Obrigado, amigo, valeu. É assim, pessoal. A pessoa chega, bota logo a mão. Tem jeito, rapaz. Ó, aqui o fígado alemão, R$30 o quilo. Costela de charque, R$23. Vamos passando aqui, ó. É, às vezes as pessoas ficam olhando para nós. Nós com esse negócio aqui estranho na mão aqui, as pessoas... Que é isso, rapaz? Que ele tá com esse negócio na mão, não entende. Não entende da tecnologia aí. Olha aí. Vamos escolher aí, viu? Tomate, cebola, batata, vamos escolher, viu? Agora tem mercadoria boa e barata, meu amigo. Vamos escolher. Beleza? E as promoções hoje? Hoje a promoção: tomate R$3, cebola R$3, batata R$3. Olha aqui, ó. Tomate. Vamos escolher, viu? R$3 o quilo. Mercadoria boa e barata, viu? Goiaba. Goiaba R$3. Laranja cravo. 6x2, meu amigo. Manga? R$1. R$1 a unidade, né? É. Mamão? R$2 a unidade. R$2 a unidade. É. Beleza, meu querido. Beleza. Ótima feira pra você, viu? Obrigado. E aqui o negócio aqui congestionou. Bora, vamos escolher aí, viu, comadre? Fica à vontade. Mercadoria boa e barato, viu? Vamos olha o pessoal escolher. Passando. Hoje é promoção aqui, viu, comadre? Vamos escolher, comadre. E a gente... É porque os carroceiros, tem os carroceiros aí... E aqui é bem estreito. É estreito, né, Samuel? É. Beleza, meu querido. Nós vamos agradecendo a você, viu? Aqui é no estreito aqui. Mas a gente vai devagarzinho. Bora, tomate, cebola, batata. Vamos escolher. Vamos escolher, viu, comadre? E ali tem queijo, ó. Vamos fazer você... Vou fazer você se deliciar nos queijos aqui. E a senhora, vai querer queijo hoje, não? Eita, aí tem pipoca, viu? Não dá pra comer uma semana, não dá? Olha o queijinho. Tá quanto quilo do queijo, bom dia? De 23, irmão. 23. 23. E o de manteiga? De manteiga é 16. 16. A pecinha do quilo não tem, não, mas o quilo é 30. O quilo é 30, né? Aquele quadradão, né? É. Hoje você não tem. Ah, não pode. Essa é a manteiga de gado. Manteiga de gado, natural. Será que é tradicional como manteiga de garrafa também, né? Não, as garrafas é ruim e essa é a de gado. Ah, essa é a de gado, né? A de gado mesmo, é natural.
Natural. Como é que a senhora quer seu queijinho? Diga aí. Eu quero de um que eu comprei, sabe? Olha aí, o cliente chegando, a gente não vai trabalhar. Obrigado, amigo. Claro, irmãozinho. Aqui, volta com ele na mão pra senhora aqui. Vou sair daqui, pessoal. Aqui é bem estreito, aqui é um beco. Pra não passar por algum passatempo, né? Vamos lá. Rapaz, o açougue aqui, eu vou mostrar pra vocês, vocês vão ver. E aqui tem um milho, olha aí, se você quiser um milhinho maduro na hora, assadinho na hora aqui, ó. Aqui tem, tá quanto a espiga de milho, bom dia? R$2. R$2 a espiguinha de milho aqui, assadinha na hora, pessoal. Obrigado, amigo. A feira segue por ali. Eita, feira grande. Olha, variedade de verduras fresquinhas aí, ó. Tudo é de graça. Olha aqui, ó. Só deixa um papelzinho aqui, moda banquinha, não quebrar. É de graça? É. Ah, pô, eu vou levar. Só quantos quilos o senhor quer? Tá quanto quilo da macaxeira? R$3. R$2. Só deixa R$3 aqui pra ajudar na banquinha. É, né? É. Beleza, amigo. Olha, ótimo trabalho. Olha aí, gente. Agora aqui é bonito, ó. Pense como é bonito aqui, pessoal. Rapaz, ó. E aqui passa cartão, viu? A tecnologia aqui, ó. Tá bem avançada aqui, ó. Passa cartão aqui, ó. Nesse lugar aqui. Aqui também. Olha a pinha. Eita, uva bonita, rapaz. Aqui, ó. Tá quanto o quilo? R$10 o quilo da uva. R$10. E a pinha? A pinha é 1 é 3, 2 é 5. 1 é 3. Uma pinha dessa só? É R$3. 2 por 5. Olha, diferente aí, pessoal. Vocês viram? Cajuzinha, R$1 a unidade. R$1 a unidade. 6 por 5. Acelora aí, R$3 aí, ó. R$3 acelora. Beleza, a gente vai agradecendo ao amigo, obrigado pela atenção, viu? E aí, trastado e aprovado? Como é o nome do amigo? Galego da Verdura. É, esse setor aqui é tudo você, né? Nossa, aqui, viu? Prazer, viu? O morango tá quanto? R$8. Olha aqui, ó. Eita, e esse bonitão aqui é quanto? Ele tá atendendo ali, pessoal. Olha aí, ó. Melancia. Jerimum. Jerimum tem muito. Mas vamos seguindo aqui. É, pessoal, tem muita gente assim, viu? E aqui tem peixe aqui, ó, camarão. É. Tá quanto camarão, bom dia? R$20 o quilo, a porçãozinha é 5. R$20, a porçãozinha é 5, pessoal, ó. Tá vendo aí? E o peixe fresquinho? É 16 o quilo. 16 o quilo. Obrigado, viu? Eita, pessoal, eu achei meio caro lá a pinha, rapaz. Uma pinha daquela por R$3. Vocês veem que é diferente. Laranja é 2 aí, ó. Tem laranja é 2, ó. Vocês veem que é diferente. É dois. Muito diferente do preço, né? Olha que é charque aqui, ó. Muito mais charque aqui, ó. Olha aí, ó. O cortezinho da charque aqui. Bom dia. Bom dia, amigo. R$35 aí, né? Essa é. É a partir de 35. Olha aí, coisa boa. Ô, tacão bonito aí, ó. Dá pra botar no feijão, rapaz. Isso aí no feijãozinho preto pra fazer uma feijoada, hein? Mercadoria. Vamos ver quanto é que dá. Deu 2 quilos, passou, é muito, né? 2 quilos. 2 quilos aí, pessoal. A 35 dá quanto, Samuel? Samuel é bom de conta. Dá 70. 70, né, Samuel? Beleza, quem quiser charque, procurar. Deu 1,60 aí, deu 57. Tá bom, meu velho. Tem sardinha ali, ó. Quem quiser charque, procurar.
Nipo da Charque. Nipo, seu Nipo. Isso. Obrigado pela atenção, seu Nipo. Olha aqui, as galinhas assim, vendidas assim, ó. Rapaz, muitas pessoas estão pedindo pra gente mostrar as comidas típicas daqui, as comidas tradicionais, né? Mas, pessoal, é porque às vezes as pessoas, elas não se disponibilizam, né, pra mostrar. Mas a gente vai tentar nos próximos vídeos. Aqui é a primeira vez que a gente tá vindo aqui. Aí praticamente a gente tá conhecendo aqui também a feira. Igual a vocês aí. Vocês aí estão vendo, conhecendo aí a feira. E a gente... Olha, tem que ter cuidado pra não se perder aqui, porque é grande, viu? É grande. Ó, pessoal, interessante aqui a gente gravando, a gente, vocês observam, fragantes, né? O peixão. Tem um peixão grande ali. Samuel disse, só o peixão grande, e tá vivo, ó. Bom dia. Bom dia. Que peixe é esse? É o sambaquim, é? Tambaquim. É o legítimo não, né? E ele ainda tá vivo, já faz umas meia... Faz mais de meia hora que eu passei aqui, ele tava vivo e ainda tá vivo, ó. É quanto o quilo do tambaquim? 17. E a tilápia? A tilápia tá de 14. 14. Sardinha? 15. Essa é a salgada ou fresca? Fresca. Fresca, né? 15 o quilo. Filé de camarão? Tá de 30 o quilo. 30 o quilo e as porções assim? 10. 10 e de 5. E a porçãozinha assim? De 5 reais. 5 reais. 22 o quilo, né? Quem quiser, camarão. Tá aqui com o Banco da Jane. Banco da Jane? Jane, foi um prazer, viu, Jane? Ótima feira pra você. Xavier vai agradecendo pela simpatia. Eita, rapaz, a senhora comprou aqui um feijão de feijão verde aí, ó. Pra comer com charque. Com peixe também é bom, peixinho frito, peixinho ao molho. Aqui, e aqui tem galinha com força. E que maravilha aqui. Aí o pregador aí, ó. Tem o pregador aqui anunciando o evangelho aqui, ó. Jerusalém, aleluia. Aí eu acho bonito. O seu sangue precioso por amor de muitos. Aí eu acho bonito aí, ó. Tem muita gente que ignora, pessoal, a palavra de Deus. Mas não vamos ignorar não a palavra de Deus não. É boa a palavra de Deus, né, irmã? Eu digo que o camarada tem coragem. Tem gente que tem coragem pra tudo, pessoal. Eu digo que o cara tem coragem, buscar o conhecimento da verdade e sair e ficar assim no meio da feira. Muitos ignoram. Mas grande, maior é o que está com ele, viu? Do que com aquele que ignora a palavra de Deus. E aqui, pessoal, olha o açougue. Vamos entrar aqui no açougue. Rapaz, o vídeo já está com mais de meia hora. Olha, rapaz. Eu falei para vocês. Olha que açougue grande. Eita, daqui a pouco os abraços, né, Samuel? Tá preparando aí pra dar aquele salve. Olha aqui, ó. Tanta carne. Olha como é lá, o povo pega na carne, pessoal. Eita, rapaz. Realmente, eu concordo. Beleza? Eu concordo com vocês. O que vocês às vezes falam. Não tem como discordar não, pessoal. As pessoas, parece que ultimamente, as pessoas, o olho parece que tá na mão, sabe? Aí tem que pegar. Olha aqui, ó. Aqui parece que é bode aqui, ó. É bode. Olha aí, ó. Isso é carneiro ou bode, amigo?
Deixa ele atender, enquanto isso vai dar um giro por aqui, ó. Olha que é carne. Bom dia, tudo bom? É carneiro ou bode? Isso aí é bode. Bode, tá quanto quilo? 25. Beleza, meu amigo. É, muitas pessoas se escondem, às vezes, pra não aparecer. Parece que deve a sociedade, às vezes, ou é procurado, né, Samuel? Eita, ou deve a sociedade ou é procurado, ou não paga pensão alimentícia. Bom dia, meu amigo, tudo bom? Tá quanto a carne de porco? 25. Eita, rapaz. R$25. Carne de porco, R$25. Eu acho que foi ignorância, viu? Olha a língua de... Língua de boi aqui, ó. Rapaz, bastante coisas. Aqui. Eu vou perguntar aqui ao meu amigo. Tudo bom? Bom dia. Tudo bom. Tá quanto a carne de porco? 17. 17, olha. Eu perguntei ali, o camarada disse que era 25. Rapaz, tem carne de porco aqui por 25? É. 17, olha. 17, é. Que maravilha aqui, ó. Aqui a bistequinha também, né? É. Muito bom, viu? Obrigado pelas informações. Obrigado também. E aqui é sarapatel, né? Sarapatel. Tá de quanto? 15 reais. 15 tripa. 17. De porco, né? É. 17. É insossa ou salgada? Insossa. Insossa. Obrigado, viu? Olha aí, o amigo aí, quem quiser comprar carne, procurar... Seu Paulo. Obrigado, seu Paulo. Olha ali, pessoal. Ó, pegando na carne, ó. Ó, os olhos... Eita, rapaz, os olhos tá na mão. Tem jeito, rapaz. Eu gravo, pessoal. Eu gravo tudo aqui pra vocês verem. Vocês vão dizer, mas Xavier, que açougue, rapaz. Isso aqui, na minha cidade, já estaria proibido. É, as pessoas ficam até perguntando, rapaz, e aí não tem fiscalização não, vigilância sanitária? Olha, pessoal, isso é parte, faz parte do... Acho que quem é responsável disso aí é o governo, né? Vamos perguntar aqui a carne de boi. Ver se tá carne de boi aqui, ó. Carne de boi bonita aqui. Bom dia, tudo bom? Tá quanto quilo da carne de boi? 35. Essa que parte é? Foi? Lombo. Lombo, né? 35. Olha, o jambari. Carne moída, tá quanto? 25. Jambaril. 23. Obrigado, viu? Interessante, porque esse açougue não tem uma mosca. Não tem não, mosca não, né? É, não tem não. É. Olha aí como é o açougue aqui, ó. Ó. E aí, Samuel? E aí, o que tu acha? Tá achando aí? Os vendedores bem atenciosos, né? Às vezes a gente encontra uns que não são. É, alguns parece procurado, né? Mas às vezes aqui não tá vendendo, aí tá meio estressado, né? Pode ser isso, né? Dá um abraço pra Gil. E a gente procura não mostrar as pessoas, né? É. Tenta não mostrar, né? Mas tem ver que nós já mostra. É, mandar um abraço pra Gil, da Pizzaria Vitória. Gil, obrigado pelo apoio, pelo carinho de estar sempre conosco. Mandar um abraço também para Enio Guedes. Mandar um abraço também para Maria Selma, no Recife. Ela manda um abraço para Manuel, em Erecê, na Bahia. Muito obrigado, Maria Selma, pelo carinho. É, Elisa Soares e Francisco Soares, de Angra dos Reis, Rio de Janeiro. Geraldo, de Mutuca, São Paulo. Mayra Queiroz, Salvador, Bahia. Ela disse que está viciada no nosso vídeo. Edson e Rose, Curitiba, no Paraná. Edileuza e Bebeto, São Paulo. Edivânia, quem manda é José Silva. É, Arialva Maria, ela está sempre conosco. Ela está sempre, não perde um vídeo da gente. Também Agnaldo Silva, também sempre está conosco, não perde nenhum vídeo. É, Isaele Juazeiro do Norte. É, Jairo Vitor, Santa Catarina.
Irakitã Tunoda, no Japão. E José Edson de Agrestina. Um abraço para todos vocês. E um abraço para todos vocês. E para vocês que estão pedindo o Pix, vai estar no primeiro comentário fixado. Se você quiser ajudar a gente, vai estar lá. É só você patrocinar nossas viagens. Porque tudo tem um gasto, né? A gente está tentando fazer o melhor, levar até você. Às vezes a gente compra equipamentos para levar a feira até você. E se você não for fazer falta a você, né? Você nos ajuda. O coração do avocado. E Jesus tocando no seu coração. Então, muito obrigado a todos vocês que nos acompanham. E até o próximo vídeo, pessoal. Muito obrigado pelo apoio e pela audiência. Isso, pessoal. Aqui é nós, sempre juntos. Vamos sair daqui. Vamos sair daqui, pessoal, do açougue. Olha, mais carne aí. E a gente lembrando, pessoal, que a gente não está pedindo. Foi alguns inscritos. Tudo bom? Primeira. Olha, rapaz, é meu amigo Luiz Pinto, rapaz. Aqui mais uma vez aqui, ó. Junto com... Você sempre só aparece no final quando eu tô terminando o vídeo, né, rapaz? Aqui as meninas, Adri e a mãe dela ali, ó. Olha aí, ó, que bacana. Tudo bom? Bom dia. Bom dia. Olha aí, essa é a galinha... Galinha matriz. Matriz, já vai com o kit completo, né? Já vai completinho. Com ovinho. Tá quanto o quilo? Tá 15. 15 aqui? Aqui é o frango. Frango de granja. Granja. Tá quanto? 13. 13. Quem quiser tudo isso... Prontinha, cortadinha na hora. Procurar... Especial, Dri. Dri? É. Olha aí. E verduras e galinha fresquinha na barraca da Dri. Interessante que tem que comprar... Compra a galinha aqui e já compra a verdura do lado. Da mesma forma foi ali na frente que eu mostrei. Mostrei a galinha e mostrei o tempero, rapaz. É isso mesmo. Tá quanto aqui a cebola? A cebola é de 3. 3, batatinha? 3. Tomate, R$3. Pimentão? Pimentão é 3 por 2. 3 por 2. E chuchu? Também. E tem a favinha, rapaz? Tem a favinha que é a 10. R$10 o quilo. O nome da amiga é? Rejane. Rejane? Obrigado, dona Rejane. Foi um prazer, viu? Foi um prazer também. Beleza, meu amigo Luiz Pinto. Foi um prazer, viu? Alô, Javier. Um abraço seus inscritos. Fica com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Isso, pessoal. Beleza. E assim, pessoal, a gente vai finalizando aqui. Lembrando pra você, dando continuidade à nossa fala, nós não estamos pedindo, as pessoas que estão cobrando aí o nosso Pix, beleza? Aí vocês, fica a critério de vocês, se quiser patrocinar nossas viagens, onde a gente rodou mais ou menos 60 km para vir e 60 para voltar. Daqui a pouco vamos voltar para a nossa cidade, vamos passar para o Caruaru e chegar em Agrestina e depois Altinho, que é a nossa cidade do Natal. Ok, pessoal, foi um prazer. Né? Lembrando que hoje tem feira em Altinho também, feira é dia de sábado em... É muita cidade aqui em feira de dias de sábado. Deixamos de fazer a feira da nossa cidade para vir mostrar mais uma feira diferente para você, ok? Tamo junto. Se você chegou até aqui e não viu o que nós mostrou, chegou no final, volta que vai terminar e volta e vê do início as maravilhas, as tradições, a cultura aqui de mais um lugar diferente aqui. Bezerro, Nordeste Pernambucano, ok? Tamo junto e até a qualquer momento com uma feira diferente pra você em um lugar diferente. Nós vamos chegar lá onde você está pedindo.